Valeu, rapaziada, como é que tá todo mundo? Só o vinho da pipoca. Bora pra mais um videozão. Quatro maneiras de acabar com o barulho da corrente da Titan 150. Sei que tem muita gente que se incomoda com esse barulho, né? Não sei vocês. Eu mesmo, eu acho é legal, né? Meu ponto de vista. Mas, rapaziada, dá pra resolver sim, né? Simples. São quatro. Quatro maneiras. Mas vou te dar uma quinta, né? Que tanto vai ser um kit top, como vai acabar com esse barulho aí, tá bom? Vem cá. É, a galera tá sendo aqui com a moto aqui meio barulhenta. Primeiro uma, pessoal, tá? Por que que ela faz esse barulho? Olha aqui, ó. Essa moto é uma minha, né? A minha Titan 150. E ela tem esse barulho aqui. Quando você vai dar uma bangalinha, ela fica tic-tic-tic-tic-tic-tic-tic na corrente, ó. Olha só. Isso aqui, quando você vem em cima da moto, ela fica parecido com aquele barulho de corrente da Twist antiga. Não sei a mais nova, não sei se faz também, mas a antiga tinha um barulho terrível. O que faz esse barulho, pessoal, é exatamente essa proteçãozinha aqui, ó. Essa proteçãozinha, certo? É o que ecoa esse barulho. E quando a corrente não encosta nele também, né? Mas no caso aqui, ele faz reecoar esse barulho, tá? E é o que acontece. Tem quatro maneiras de você resolver, tá? Primeiro uma. Você pode colocar essa guarnição de Titan 150. Você vai colocar ela nesse anel aqui, ó. Ó. Dessa forma aqui, ó. Olha aqui, ó. Desse jeito aqui. Deixa eu clarear aqui, ó. Vocês verem, ó. Vocês vão colocar dessa forma aqui, ó. Necessariamente não precisa ser a guarnição da Titan 150, não. Qualquer borrachazinha grossa que seja resistente. Aí você vai botar ela aqui, ó. Ela vai ficar circular, ó. Ela vai esticar. Ela é nesse formato, mas ela se molda, né? Quando você colocar aqui, ela vai se moldando, ó. E você vai encaixar ela exatamente aqui, ó. Aí ela não deixa essa proteção ecoar. Dá esse eco de trelado de corrente, tá certo? Isso daqui é o primeiro, ó. Segundo, você consegue fazer isso aqui, ó. O último é o mais interessante e o mais barato, tá? Olha aqui, ó. Esse daqui é a coroa da 99, da CGzinha 99, que no caso pode ser aquela ali, ó, do mesmo jeito daquela ali. Ela, pessoal, dá na mesma distância da furação, tá? E outra, como a proteção dela aqui, ela é virada para dentro, em vez de ser para fora igual a da 150, ela não dá eco, certo? Ah, Jurandir, mas eu acho meio feio. Pois pronto, tem a última que é o mais interessante, que você não vai precisar mudar, tá? Essa daqui é a da 99, para quem não sabe, ela serve do mesmo jeito aqui na coroa, no lugar da coroa da Titan 150. E não se preocupe, pessoal, que ela é a mesma quantidade de dente da coroa da Titan 150, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó, lá dentro, ó. Pra ainda. Aqui, ó. Tá vendo, ó? Ó. Lá se está, ó. 43 dentes, ó. Certo? Beleza. Essa daqui é a segunda opção que você vai fazer para resolver, tá? Terceira opção que você pode. Você coloca um kit, né? Ou coloca só a coroa da Fan 2009, tá certo? Fan 2009. Olha aqui, ó. Fan 2009, não é a Fan varetada, não. Aquela Fan que já tem um motor parecido com o da Titan 150, tá? E ela também, ó, é a mesma quantidade de dente. E como essa proteçãozinha aqui, ela é virada para dentro, em vez de ser para fora, em direção ao dente, ela também não ecoa o barulho da corrente, tá certo? Olha só, se já vai gostando, se inscreve no canal, deixa aquela moral com aquele likezão, rapaziada. Ativa o bendito sininho, que é para todo dia você receber notificação aqui do canal, meio-dia e 6 horas, videozão torando, e às vezes pela manhã também sai videozão adicional, só para dar aquela moral para vocês saberem os pepinos da moto e desenrolar o máximo possível, gastando pouco também, pessoal, né? Esse é o intuito. Quarto e último, barato, sem gastar nada e sem botar nada. Você vai só tirar isso aqui, ó. Você tira essa proteção, você arranca aí lá, arranca o cravo. Arrancou o cravo, ó, ele é tipo um material mole, como se fosse um alumínio. Você pega uma talhadeirazinha, uma chave de fenda bem amolada, pode cortar ele, todos quatro, ó. Aqui, ó. Corta todos quatro, cortou, essa sai. Pronto, essa proteçãozinha sai. Ah, Jurandir, mas eu acho feio sem essa proteção. Beleza. Coloca a junta da tampa de vala da 150. Coloca a coroa
da CG-99, que é o mesmo, mesma furação, mesma distância, ou se não coloca a coroa da Fan 2009, certo? E, Jurandir, e também tem a questão de colocar o kit de tração com retentor. Ele faz menos barulho, não que ele acabe completamente, ele faz menos barulho. E também, pessoal, dica: você também tem que lubrificar e regular a corrente. Quanto ela mais folgada, mais barulho ela faz, tá bom? Gostou da dica? Então, segue a gente para mais vídeo como esse daqui e até o próximo, rapaziada. Valeu! Segue bonitão o Brad Pitt da Mecânica para mais videozão topzera e até o próximo vídeo, rapaziada.